E aí pessoal do YouTube, tudo bem com vocês pessoal? Mais um vídeo top aí para o canal Ideias do Raio. Quero agradecer a todos os inscritos no meu canal, tá? A todo você que tá chegando agora, cara. Todos os novos inscritos, tá bom? O vídeo de hoje é o seguinte: Top 5 aplicativos incríveis para o seu celular. Só que antes quero mandar um salve aqui para o Fox Zelonte, tá? Fox Underline Zelote, seja bem-vindo, tá? Falou que era novo aqui no canal. Francisco Santos, um grande abraço, Francisco, seja bem-vindo ao canal Ideias do Raio, tá certo? Daniel Souza de Arraial do Piauí. Daniel Souza, muito obrigado por fazer parte dessa família, tá bom? Quem mais? Severino Gomes. Seja bem-vindo, Severino Gomes. Tá certo? Fica aqui, cara. Deixe o seu like. Todos vocês aí, sejam todos bem-vindos. Vamos lá pro top 5 de hoje, cara. Você que tem a bateria do seu celular, que está esquentando muito, desligando sozinho a bateria, tá? Seu celular você não aguenta mais, cara. Esse app aqui eu já usei, tá? E indico ele. Tá certo, pessoal? Já usei, indico. Gostaria muito que você fizesse o teste antes e depois. Tá bom? Então, entrou aqui. Você vai dar um to Enter. Você vai calibrar a sua bateria. Ruim na sua bateria, ele vai tirar. Bom, aqui a interface dele. Você pode dar um clique aqui em cima, ó, na parte superior, informações. Vai ter toda aqui a voltagem. Todas as informações da sua bateria. Vamos voltar aqui. E agora nós vamos dar um start. Pronto. Ele vai fazer agora uma varredura na minha bateria. Tá certo, pessoal? Demora aí um pouco. A coisa eu adianto o vídeo aqui na hora da edição. Pronto. Se as placas que tiverem verde, os quadradinhos que tiverem verde, tá bacana. Ó. As plaquinhas que tiver em vermelho, cara, precisa. Tá. Ser removido. E que está em laranja, cara, precisa de muita atenção. Pronto. Ele vai fazer o check aí. E a gente vai observar quantas plaquinha verde, quantas vermelhas, quantas laranjas ele vai encontrar no, na sua bateria, a bateria do seu celular. Vamos esperar aí. Pronto, já estamos chegando aqui na reta final, ó. 95, 96, 97, 98, 100%. E aí ele mostrou aí, ó. Ó, 97% da minha bateria tá boa, né? 1% está inativo, está ruim. 2% precisa de atenção. Aí você vai dar um aqui, é um fix problem. Ele vai corrigir o erro, cara. Olha só que maravilha. Ele vai corrigindo o erro da sua bateria. Tá? E vai deixando tudo verde. Pronto. Maravilha, cara. Vamos lá para o top 2 de hoje. Vamos lá. Instagram modo escuro para você só aqui no canal Ideias do Raio, tá certo, pessoal? Muito bacana, né? Modo escuro para você. E o detalhe, cara, você vai baixar vídeo e foto aqui do Instagram nessa setinha aqui embaixo, ó. Tá? E outras funcionalidades que ele tem aí, você vai fuçar aí, você vai me dizer. Eu vou deixar tudo na descrição para vocês aqui, ó. Instagram, tá? Modo escuro que, para que serve, Raio, o modo escuro que tantas pessoas gostam do WhatsApp os apps? Cara, economiza a bateria do seu celular e outras coisas que ele tem. Então, esse Instagram aqui tá muito top mesmo, cara. E quero mandar um salve aqui pro Leandro, cara. Leandro sempre aí passando dicas, falou desse Instagram aqui e a gente trouxe aqui pro canal Ideias do Raio. Top 3 de hoje, cara, filmes. Você que gosta de assistir filmes no celular... Esse aplicativo aqui é para filmes clássico. Você que gosta dos filmes mais antigos, cara. Tá aqui um aplicativo, tá certo? Você dá um clique aqui em categoria. Vai escolher aí da sua preferência, tá certo? Em HD, filmes clássico merece um like, tá certo? Vamos pro top 4 de hoje. Você que tem canal no YouTube, cara. O oh, Raio, eu não tenho mil inscritos. Posso fazer live, cara? Não. Não pode fazer live. Mas nesse aplicativo aqui você vai conseguir fazer live. Vai dar um clique aqui, ó, no Mobizen. Mobizen Live. Eu vi no canal, cara, do pastor Claudinei Souto. Quero mandar um salve aqui para o pastor Claudinei Souto. Sempre falando do meu canal. Muito obrigado, viu, pastor? Você é uma bênção, cara. Obrigado mesmo. Sempre participo da sua live aí. Uma mensagem aí. Abençoada vindo da sua parte que Deus continue te usando e te abençoando, pessoal. Entrou aqui ó. Você vai dar um clique no íconezinho, vai dar um clique em live e aí você vai fazer a configuração que pede lá nome do seu canal, tudo direitinho. Aí você vai entrar ao vivo, mesmo tendo 300 inscritos, 400 inscritos, 100 inscritos. Você vai poder fazer a live aí. E o quinto e último, cara, deixei pro último porque isso aqui é muito top. Esse top 5 de hoje. Essa launch, cara. Mais uma launch do futuro. Vamos dar um clique aqui. Olha só, meu brother. Dá um próximo. Próximo de novo. Próximo. Terminar. Olha só essa launch aqui, cara. Como deixa o seu aparelho. Tá certo? Bom, aqui você já viu um aparelho aqui, esses aplicativos sugeridos. Você pode remover tá remove aqui ó e aí você joga para cima e aí tem joga para cima tem os aplicativos e você pode escolher um outro para ir para lá vamos ver um outro aplicativo aqui vamos ver pressiona e joga aqui ó certo você seleciona os melhores aplicativos que mais você usa tá certo pessoal o que mais esse aplicativo tem aqui? Você dá um clique aqui na tela, ó, pressiona a tela, joga para cima e aí, vai... olha a funcionalidade que ele tem. Tem temas aqui para você escolher, ó. Dá um clique em temas, permitir e aí você vai escolher o tema da sua preferência aí, a cor que você quiser, tá certo? Eu estou capturando a tela, então está demorando um pouco de carregar, tá certo pessoal? Tem diversos temas bacanas, tudo free. Pra vocês aí, certo? Ó, na hora que você joga aqui para cima, aqui na parte superior ele tem três funções aqui, ó. Tem esse modo que os seus apps vai ficar, tem a do meio vai ficar dessa forma e tem a última aqui no cantinho, ó. Tá? Ele vai carregar, cara. Essa lá eu achei muito top também, tá certo? Tudo funcionando. Aqui no meio, cara, você consegue gravar aí, ó, áudio. Certo? Gravando aí a sua voz em tempo real. E aí você deixa esse, essa laucha aí do seu jeito. Aqui em cima está marcando as porcentagens da bateria, a operadora e outras coisas mais. A lanterna aqui do lado, ó, na parte do rodapé do lado direito aqui, a lanterna. Dá um clique. Olha só, ele acendeu a lanterna. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, cara. Quero agradecer a você que chegou até aqui, tá certo? Um grande abraço para todos vocês. Fiquem todos na paz de Cristo. Fui!